Ó, ninja, não faz isso não, velho. Thank you.
amador, os cornetão agora. Mas o piorzinho anda bem corrente pra caralho. Que pódio? V-Power? Eu mesmo. Na hora que saiu ali, ali eu tava no mico, no zero, piscando a reserva. Na hora que saiu ali, eu falei, ô caralho, que gasolina do cacete. Deu diferença. Filho. Deu, cara, parecia uma pancadinha. Não, limpava, ia limpo, só que ainda dá aquela... Se você usar o produto que eu te falei, velho, você vai ficar doidão. Então, cara. Aquela ali é grito, mano. É V-Power, né? É V-Power. V-Power. Agora, se você colocar o aditivo que eu vou te dar lá, você vai ver. Cara, então você acha que vale a pena comprar esse capô? Ah, melhor a moto, cara. Mas você vai trocar de moto ou não? É isso que eu tô notando. Você vai trocar? Se for trocar, não. Nem mexe, sim. Ai, que sacanagem de trânsito, caralho. Eu queria dar pau no Lima, cara.